noite, eu sou o zagueiro do Floresta Rangel. Eu espero que esse campeonato florestano de 2012 seja como o ano passado, ótimo, excelente, sem violência, que toda a equipe vá para o estádio procurando a paz, mostrar o grande espetáculo para a torcida que vai prestigiar. E eu espero que a nossa equipe seja dedicada, como ano passado, em busca do bi. Eu espero isso e quero passar para o meu companheiro. Vamos em busca do bi, viu gente? Boa noite para vocês.